Salve galera, fazer aqui um bike check da minha Gills. De começo, o quadro dela é uma Gills FRS vermelha 2014. A suspensão é uma suspensão mod, é simples. Aro da frente, cubo da Quando. Folha VMAX. Pneu Shayang. De trás, cubo Joytech cassete, aro, a folha VMAX e o pneu Shayang também. Aqui o pé de vela é um 3 coroa simples da Shimano, pedal WG, corrente WG, um guia da Shimano, canote Gills, banco Vader, caixa de direção da Gills, mesinha WG, manopla WG, freio hidráulico Shimano M555. E é isso, galera. Paralama é um multi. Achei da hora, eu acabei comprando pra ela. E agora eu vou deixar um videoclipe dela aí. É nóis, galera. Tamo junto.